Um ano atrás, a gente viveu um sonho. Em meio à pandemia, Deus permitiu que no seu altar sagrado, diante dos nossos pais, dos nossos irmãos e dos nossos sobrinhos, a gente formasse a nossa família. Ali, nosso amor foi abençoado e consagrado a Nossa Senhora de Fátima. E o que dizer desse dia? Nós éramos só alegria. A gente não conseguia parar de sorrir. Porque mesmo em meio às turbulências, Deus nos deu esse dia lindo de presente, que foi o dia 19 de junho de 2021, o dia do nosso casamento. Hoje, na sua infinita bondade, Ele vai nos dar mais um presente, que é a oportunidade de comemorar com a nossa família e os nossos amigos, do jeito que a gente sempre sonhou. A ansiedade já toma conta de mim há alguns dias, mas na certeza de que tudo vai estar lindo, de que vai ser pura emoção rever nossos amigos, nossos familiares tão queridos e celebrar o nosso casamento ao lado deles. Hoje, nosso coração transborda amor e gratidão. Caught in autumn leaves, grass too tall to see. Corre pelas mãos, mesmo sem se sentir. E não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Tudo que há pra viver, vamos nos permitir.